Meus amores, boa noite. Vamos fazer um pão de queijo com ovos caipira e carne de sol e queijo. Vai ficar uma delícia. Vamos lá? Olha, o óleo, são 2 dedinhos de óleo. Ovos, 2 copos de polvilho, dois copos de queijo, isso a gente coloca tudo junto. Como é um pão de queijinho com carne de sol, eu vou colocar um pedaço de pimenta de cheiro para ficar temperado. E vou colocar só isso de sal, porque a carne de sol já tem sal, né? Agora vamos bater para massa. Olha, tá tudo aí. Agora vamos o leite. Não vamos pôr muito leite, porque eu quero ele mais durinho. Meio copo de leite. Agora vamos bater. Agora vamos colocar. A forminha já tá untada. Olha, aqui já tá a carne de sol. Agora vamos colocar os pedacinhos de queijo. Aqui não tem, ó. Calma, Pedro. Aqui, ó. Calma, Pedro. Mamãe, deixa que eu filme. Deixa que eu filme. Deixa eu filmar. Por favor. Eu vou filmar. Eu vou filmar. Gente, eu imagino que isso vai ficar uma delícia. Não. Olha, ele vai derramar, né? Lógico. Mas eu tô tentando tampar um pouquinho do queijo para ele não sair todo. Essa medida que eu fiz aqui para vocês, ela dá 2 vezes essas formas.
Agora vamos levar ao forno. Olha aí como ficou o nosso pão de queijo. Quase passou do ponto. Isso aí. Aí está o nosso pão de queijo com carne de sol. Beijo. Vamos lá, galera. Vamos acessar o canal da Gisele Fernanda Rodrigues. Beijo pra vocês.